What? Ficar cagando para arrancar no globo, aqui deste lado. Ficar sim. O quê? Ah, para pôr o modo Sport. Agora é Sport. Os gajos da BM, só que já tens pouco autonomia, os gajos da BM encontram-se num café ali à frente do estoril. Ah, mas o pessoal todo, com as outras todas saíram. Pois bem. Eles às vezes à noite. Depois de irmos lá, vêm tomar aqui umas pizzas ou uns hambúrgueres aqui nesta foto. É. Thank you.
quê? Parece que é um computador a falar. Parece coisa de uma nave espacial. Parece um género de um...